Vou trazer informações para você agora chamar sua atenção para a prisão de dois homens, irmãos, gêmeos, envolvidos na divulgação de pornografia infantil em aplicativo de celular. Quem vai trazer detalhes para a gente sobre essa prisão realizada através de uma operação da Polícia Civil na cidade de Francisco Aires. Cidade de Francisco Aires que fica a pouco mais de 180 quilômetros de Picos. A Valéria Noronha tem todos os detalhes para a gente sobre esse assunto. Valéria, mais uma vez, boa tarde para você. Boa tarde, Clebson. Boa tarde para você do outro lado da tela. Clebson, as prisões aconteceram ontem durante a Operação Bad Vibes, que é coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública em 12 estados brasileiros, com 36 mandados de busca e apreensão e 5 prisões temporárias, todas aqui no estado do Piauí, e essas duas ocorreram na cidade de Francisco Aires. Essa operação começou lá em Pretória, na África do Sul, por meio de informações e investigação da Homeland Security Investigations dos Estados Unidos, onde foi realizada a perícia em vários aparelhos eletrônicos, computadores, que demonstraram ação de pornografia infantil. Então, o Ministério da Justiça daqui do Brasil foi identificado de que brasileiros estariam também envolvidos nessa prática criminosa. Daí foram lançados esses mandados de busca e apreensão e 5 de prisões temporárias aqui no estado piauiense. Dentre as cidades onde estão ocorrendo essas prisões temporárias, devem acontecer, são Teresina, capital, Esperantina, Francisco Aires e Uruçuí. E apenas foram presas pessoas no município de Francisco Aires, que aí são dois irmãos gêmeos que estariam divulgando conteúdo sexual ou conteúdo que estivesse de cunho sexual envolvendo crianças e adolescentes. Essa operação, essa investigação, está acontecendo, Clebson, em 12 estados brasileiros e continua até que todas essas prisões e mandados sejam cumpridos, prisões essas que são temporárias de uma grande operação internacional e nacional aqui no Brasil, coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. Um caso de violação onde brasileiros piauienses estão cometendo crime de divulgação de material de cunho sexual de crianças e adolescentes num aplicativo chamado Viber. Esse aplicativo ele é muito semelhante à plataforma do WhatsApp. Então, é um crime e essas pessoas devem responder por esse crime que envolve crianças e adolescentes aqui no estado do Piauí, no Brasil e no mundo, que estaria aí lá na Pretória, na África do Sul, acontecendo, onde os Estados Unidos conseguiu identificar e agora ocorreram essas prisões e ainda estão acontecendo outras aqui no estado do Piauí e mandados de busca e apreensão nos demais 12 estados brasileiros. Essas foram as informações, Clebson. Eu volto com você no estúdio.